Bem-vindo! Vamos fazer um voo via bairro Guilhermina? Bora nessa! Enquanto o dia começa a ganhar cor, meu drone segue rumo à Avenida Kennedy. Avanço entre ruas conhecidas, passando por mercados, postos, igreja, hospital, escolas e comércios que fazem esta cidade pulsar. Entre árvores e construções, o céu se revela como um verdadeiro espetáculo, guiando o voo em direção à Avenida Guilhermina e mostrando cada detalhe que só quem vê do alto consegue sentir. E agora, no caminho de volta, o horizonte se transforma. O pôr do sol pinta o céu de cores intensas enquanto a praia surge diante de nós. Um instante mágico, onde a cidade encontra o mar e tudo parece se encaixar perfeitamente. Um voo simplesmente encantador, registrado para ser lembrado e sentido. Se inscreva no canal, curta e compartilhe o vídeo para nos ajudar. Até o próximo voo.